Se tem jogo do Timão, é dia de craques, torcida cheia, gols e vai Corinthians! Melhores momentos, entrevistas, bastidores do clube e tudo sobre o bando de loucos. Vai Corinthians! Colado nos jogos com o mando do Timão e no Premier Clubes. Quando o time precisa, todo mundo pode fazer a diferença. Agora é a sua vez. Assine o Premier e ajude o seu time. Estadual é clássico, é exclusivo.